וישבו 3 שנים אין מלחמה בין ארם ובין ישראל. ויהי בשנה השלישית וירד יהושפט מלך יהודה אל מלך ישראל. ויאמר מלך ישראל אל עבדיו, הידעתם כי לנו רמות גלעד ואנחנו מחשים מקחתי אותך מיד מלך ארם. ויאמר אל יהושפט, התלך איתי למלחמה רמות גלעד. ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסי כסוסיך. ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, דרשי נח היום את דבר אדוני. ויקבוץ מלך ישראל את הנביאים 400 איש, ויאמר עליכם האלה על רמות גלעד למלחמה אם יחדל. ויאמרו עלי ויתן אדוני ביד המלך. ויאמר יהושפט, האין פה נביא לאדוני עודי, ונדרשה מאותו. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט עודי איש אחד לדרוש את אדוני מאותו, ואני סדתיו כי לא יתנבא עלי טוב, כי אם רע מחייך בן ימלך. ויאמר יהושפט, אל יאמר המלך כן. ויקרא מלך ישראל אל שרים אחד, ויאמר מחרם מחייך בן ימלך. ומלך ישראל ויהושפט מלך יהודה ישבים איש על כיסאו, מלובשים בגדים בגורם פתח שער שומרון, וכל הנביאים מתנבאים לפניכם. ויעש לו צדקיהו בן כנענה קרני ברזל. ויאמר, כה אמר אדוני באלה, תנגע את ארם עד כלותם. וכל הנביאים ניבאים כן לאמור עלי רמות גלעד, וחצלח ונתן אדוני בידי המלך. והמלאך אשר הלך לקרוא מחייך דיבר אליו לאמור, הנה נא דברי הנביאים פה אחד טוב אל המלך, יהי נא דבריך כדבר אחד מהם, ודיברת טוב. ויאמר מחייך, חי אדוני, כי את אשר יאמר אדוני אלי אותו אדבר. ויבוא אל המלך, ויאמר המלך אליו, מחייך הנלך אל רמות גלעד למלחמה אם נחדל. ויאמר אליו, עלה וחצלח ונתן אדוני ביד המלך. ויאמר אליו המלך, עד כמה פעמים אני משביעך אשר לא תדבר אלי רק אמת בשם אדוני.
ויאמר ראיתי את כל ישראל נפוצים אל ההרים כצאן אשר אין לכם רואה ויאמר אדוני לא אדונים לאלה ישובו אישי לביתו בשלום. ויאמר מלך ישראל אל יהושפטי הלא אמרתי אליך לא יתנבא עלי טובי כי אם רע. ויאמר לכם שמע דבר אדוני ראיתי את אדוני ישבי על כיסאו וכל צבא השמיים עומדי עליו מימינו ומשמאלו. ויאמר אדוני מי יפתה את אחיו ויעל ויפול ברמות גלעד. ויאמר זה בכו וזה אומר בכו. ויצא הרוח ויעמוד לפני אדוני ויאמר אני אפתנו. ויאמר אדוני אליו במה. ויאמר אצא וכהייתי רוח שקר בפי כל נביאיו. ויאמר תפתה וגם תאכל צא ועשה כן. ועתה הנה נתן אדוני רוח שקר בפי כל נביאיך אלה ואדוני דיבר עליך רעה. ויגש צדקיהו בן כנענה ויכה את מיכיהו על הלתי. ויאמר איזה עבר רוח אדוני מאיתי לדבר אותך. ויאמר מיכיהו הנך רואה ביום ההוא אשר תבוא חדר בחדר לככבה. ויאמר מלך ישראל קח את מיכיהו והשיבהו אל עמון שר העיר ואל יואשי בן המלך. ואמרת כה אמר המלך שימו את זה ביתי הכלא ואכילוהו לחם לחץ ומים לחץ עד בואי ושלום. ויאמר מיכיהו אם תשובי בשלום לא דיבר אדוני בי. ויאמר שמעו עמי כולם. ויעל מלך ישראל ויהושפטי מלך יהודה רמות גלעד. ויאמר מלך ישראל אל יהושפטי התחפשי ובוא במלחמה ואתה לבשי בגדיך ויתחפשי מלך ישראל ויבוא במלחמה. ומלך ארם צבא את שרי הרכב אשר לו 32 לאמור לא תלחמו את קטון ואת גדול כי אם את מלך ישראל לבדו. ויהי כראותי שרי הרכב את יהושפטי וכמה אמרו אך מלך ישראל הוא ויסורו עליו להילחם. ויזעקי יהושפטי ויהי כראותי שרי הרכב כי לא מלך ישראל נחו וישובו מאחריו. ואיש משך בקשתי לתומו ויכה את מלך ישראל בין הדבקים ובין השיריים. ויאמר לרכבו הפוך ידיך
והוציאני מהמחנה כי חכולתי. ותעלה המלחמה ביום ההוא, והמלך היה מעומדי במרכבה נוחה ארם, וימותי בערב, ויצא קדם המכה אל חקי הרחבי. ויעבור חרינה במחנה כבוא השמש לאמור, אישי אל עירו ואישי אל ארצו. וימות המלך ויבוא שומרון, ויקברו את המלך בשומרון. וישטופי את הרחבי על ברכת שומרון, וילוקו הכלבים את דמו, והזונות רחצו כדבר אדוני אשר דיבר. ויתר דברי אחאבי וכל אשר עשה ובית השם אשר בנה וכל הערים אשר בנה, הלא הם כתובים על ספר דברי חיימי למלכי ישראל. וישכב אחאבי עם אבותיו, וימלור אחזיהו בנו תחתיו. ויהושפט בן עשה מלך על יהודה בשנת 4 לאחאב מלך ישראל. יהושפט בן 35 שנה במולכו, ו25 שנה מלך בירושלים, ושם אמו עזובה בת שלחי. וילך בכל דרך עשה אביו לא שר ממנו, לעשות הישר בעיני אדוני. אך הבמות לא שרו עוד העם, מזבחים ומקטרים בבמות. וישלם יהושפט עם מלך ישראל, ויתר דברי יהושפט וגבורתו אשר עשה ואשר נלחם, הלא הם כתובים על ספר דברי חיימי למלכי יהודה. ויתר הקדש אשר נשאר בימי עשה אביו באר מהארץ. ומלך איך באדום ניצב מלך יהושפט עשה אוניות תרשישי ללכת אופירה לזהב, ולא חלה כי נשברו אוניות בעציון גבר. אז אמר אחזיהו בן אחאבי אל יהושפט, ילכו עבדי עם עבדיך באוניות, ולא אבך יהושפט. וישכב יהושפט עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד אביו. וימלור יהורם בנו תחתיו. אחזיהו בן אחאבי מלך על ישראל בשומרון בשנת 7 ליהושפט מלך יהודה, וימלוך על ישראל 2. ויעש הרע בעיני אדוני, וילך בדרך אביו ובדרך אמו ובדרך ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל. ויעבוד את הבעל וישתחווה לו,
Vayahez et Adonai Elohei Israel kehol asher asach avi. Tradução. E passaram-se 3 anos sem haver guerra entre Aram e Israel. No terceiro ano, Jeoshafate, o rei de Judá, desceu para ter com o rei de Israel. E o rei de Israel disse aos seus servos: Sabeis que Ramote-Gileade é nossa? E nós nos aquietamos sem a tomar da mão do rei de Aram. E disse a Jeoshafate: Tu irás comigo guerrear por Ramote-Gileade? E Jeoshafate disse ao rei de Israel: Se tu fores, eu irei. Se o teu povo for, meu povo irá. Se os teus cavalos forem, meus cavalos irão. E Jeoshafate disse ao rei de Israel: Mas consulta hoje, rogo, a palavra do Eterno. Então o rei de Israel reuniu os profetas, uns 400 homens, e lhes disse: Devo ir à batalha por Ramote-Gileade ou devo deixar de ir? E eles disseram: Sobe, porque o Senhor a entregará na mão do rei. Porém Jeoshafate disse: Não há aqui nenhum profeta do Eterno ao qual possamos consultar? Então o rei de Israel disse a Jeoshafate: Ainda há um homem pelo qual podemos consultar ao Eterno, mas eu o odeio, porque nunca profetiza nada de bom a meu respeito, mas só mal. É Michaiah ben Imlá. E Jeoshafate disse: Não fales assim, ó rei. Traze-me depressa Michaiah ben Imlá. E o rei de Israel e Jeoshafate, o rei de Judá, estavam sentados cada um no seu trono e trajando suas roupas reais, na praça que ficava à entrada do portão de Shomron. E todos os profetas profetizavam diante deles. E Tzidkiá ben Kenaana fez para si chifres de ferro e disse: Assim disse o Eterno: Com estes escornearás Aram, até consumi-la totalmente. E todos os profetas profetizaram assim dizendo: Sobe a Ramote-Gileade e prosperarás. Porque o Eterno a entregará na mão do rei. E o mensageiro que fora chamar Michaiah lhe disse: Vês, rogo, que as palavras dos profetas são unânimes ao predizerem o bem para o rei, que a tua palavra seja como a palavra deles, e fala favoravelmente. Porém Michaiah disse: Assim como vive o Eterno, juro que falarei somente o que o Eterno me disser. E ele veio à presença do rei, e o rei lhe disse: Michaiah, devemos ir ou deixar de ir a Ramote-Gileade para batalhar? E ele lhe disse: Sobe e serás bem-sucedido, porque o Eterno a entregará na mão do rei. E o rei lhe disse: Quantas vezes terei de te conjurar para que não me fales senão a verdade em nome do Eterno? Então ele disse: Vi todo Israel disperso pelos montes como ovelhas que não têm pastor. E o Eterno disse: Estes não têm senhor. Que cada um retorne em paz à sua casa. E o rei de Israel disse a Jeoshafate: Não te disse que ele nunca profetiza nada de bom a meu respeito, mas só o mal? E ele disse: Ouve, pois, a palavra do Eterno. Vi o Eterno sentado no seu trono, e todo o exército do céu estava junto a ele, à sua direita e à sua esquerda. E o Eterno disse: Quem induzirá a Rave para que suba e caia em Ramote-Gileade? E um dizia desta maneira e outro de outra. Quando saiu um espírito e se apresentou perante o Eterno, disse: Eu induzirei. E o Eterno lhe disse: Com que? E ele disse: Eu sairei e serei um espírito de mentira na boca de todos os seus profetas. E ele disse: Tu o induzirás e prevalecerás. E agora eis que o Eterno pôs o espírito de mentira na boca de todos estes teus profetas, e o Eterno fala o mal a teu respeito. Então Tzidkiá ben Kenaana se achegou e feriu Michaiah na face e disse: Por onde passou de mim o Espírito do Eterno para falar a ti? E Michaiah disse: Eis que o verás naquele mesmo dia, quando entrares na câmara interna, para te esconderes. Então o rei de Israel disse: Tomai Michaiah e levai-o de volta a Amon, o chefe da cidade, e a Ioashi, o filho do rei, e dizei: Assim diz o rei: Prendei este homem com cárcere e sustentai-o com pouco pão e pouca água até que eu volte em paz. Michaiah disse: Se voltares em paz, o Eterno não falou por mim. E ele disse: Ouvi todos os povos. E o rei de Israel e Jeoshafate, o rei de Judá, subiram a Ramote-Gileade. E o rei de Israel disse a Jeoshafate: Eu me disfarçarei e entrarei na batalha. Tu, porém,
traje as tuas roupas. E o rei de Israel se disfarçou e entrou na batalha. E o rei de Aram deu ordem aos chefes dos carros, pois tinha dizendo: não luteis nem contra pequeno nem contra grande, mas só contra o rei de Israel. E vendo a Jeoshafate os chefes dos carros, disseram: certamente este é o rei de Israel. E achegaram-se dele para lutar com ele. Porém, Jeoshafate clamou por reforços. Ao verem que esse não era o rei de Israel, os chefes dos carros deixaram de segui-lo. Então um homem, Naamã, esticou seu arco e, atirando-o a esmo, feriu o rei de Israel por entre as fivelas e a couraça. Então ele disse ao seu carreteiro: dá a volta e tira-me do acampamento, porque estou gravemente ferido. E a batalha se tornou violenta naquele dia. Contudo, o rei foi sustentado de pé no carro contra Aram, mas morreu à tarde. E o sangue da ferida corria para o fundo do carro. Ao pôr do sol passou uma proclamação pelo exército dizendo: cada um deve seguir para a sua cidade, para a sua terra. E o rei morreu, e o levaram a Shomron, e sepultaram o rei em Shomron. Ao lavarem o carro no tanque de Shomron, os cães lamberam o seu sangue e as prostitutas se lavaram ali, conforme a palavra do Eterno. Quanto aos demais atos de Ahabe e tudo quanto fez, e a casa de marfim que construiu, e a todas as cidades que construiu, eis que estão registradas no livro das crônicas dos reis de Israel. E Ahabe repousou com seus pais, e seu filho Ahaziahon passou a reinar em seu lugar. E Jeoshafate ben Assá começou a reinar sobre Judá no 4º ano de Ahabe, o rei de Israel. E Jeoshafate tinha 35 anos de idade quando começou a reinar, e reinou em Jerusalém por 25 anos. E o nome de sua mãe era Azuvá bat Shilhi. E trilhou os mesmos caminhos de seu pai, Assá, não se desviando deles e fazendo o que era reto aos olhos do Eterno. Contudo, os altares não foram tirados, e o povo ainda sacrificava e queimava incenso nos altares. E Jeoshafate esteve em paz com o rei de Israel. Quanto aos demais sucessos de Jeoshafate e ao poder que mostrou e como guerreou, eis que estão registrados nos livros das crônicas dos reis de Judá. Ele também desterrou da terra o resto da prostituição que ficou nos dias de seu pai Assá. Naquela época não havia um rei em Edom, e sim um governador da casa de Davi. E Jeoshafate construiu navios de Tarshish para irem a Ofir por causa do ouro, mas eles não foram, porque os navios se quebraram em Etzion-Geber. Então Ahaziah ben Ahabe disse a Jeoshafate: que os meus servos vão com os teus servos nos navios. Porém Jeoshafate não quis. E Jeoshafate repousou com os seus pais, e foi sepultado junto a seus pais na cidade de Davi, de seu pai. E seu filho Jehoram passou a reinar em seu lugar. E Ahaziah ben Ahabe reinou sobre Israel em Shomron no 17º ano do reinado de Jeoshafate sobre Judá, reinando por 2 anos sobre Israel. E ele fez o que era mal aos olhos do Eterno, trilhando o mesmo caminho de seu pai, como também o caminho de sua mãe, e o caminho de Yarovam ben Nevat, fazendo Israel pecar. E serviu a Baal, e se inclinou diante dele, e indignou o Eterno, o Hashem de Israel, conforme tudo quanto seu pai fizera. Amém. Peço encarecidamente quem assistir esse vídeo, dê um like, compartilhe, ficarei muito grato.